Três taxistas foram encontrados mortos no início desta manhã de quinta-feira em Santana do Livramento. Com indícios de execução, as vítimas apresentavam disparos na região da cabeça. O primeiro corpo foi encontrado na região do Planalto e identificado como Hélio Beltrão. O segundo corpo, a segunda vítima, foi encontrada no bairro Armor e foi identificado pelo nome de Márcio Oliveira. A terceira vítima foi encontrado do lado uruguaio, em Rivera, no bairro Bício. Ele foi identificado inicialmente como Tito Lencina. Thank you.